favor, você vai com a paz do Senhor? Aleluia! É Deus que tem vitória na terra do sobrevivente. Eu quero mandar já um abraço aos irmãos do YouTube, que já vai estar vendo a gente amanhã, na glória de Jesus, né? Em nome de Jesus, vamos ver o Senhor, porém, na glória do Senhor Jesus Cristo, é em nome de Jesus, para todos os irmãos, aleluia, para mandar um abraço também para o povo do Japão, os ouvintes da nossa web rádio Cantina Amor de Deus, todos os ouvintes que estiveram ouvindo nós no YouTube. Esta é uma vigília da igreja Pode Esquerda com o pastor Edivaí Costa. Jesus é pura. Eu sou o presidente Daniel Cadeira de Fogo e neste momento vamos estar louvando a Deus e glorificando a glória em nome de Deus. Um abraço para todos em nome de Jesus. Aleluia! Dá uma palavra para nós! Aleluia! Deixa a água na mão da
estamos aí na Rádio Cantina, amor de Deus, todas as tardes, no programa Situado, na oração, SOS, Zona Oeste, Zona Sul, tudo ligado na Rádio Cantina, amor de Deus, que a bênção, é um prazer imenso, aleluia, estar vivo, aleluia, no Cantão de Bahia, como conhecemos muito tempo já com a glória de Deus, muitas vigílias, a qual passamos junto para a glória de Deus, né? Conhecemos ele muito tempo mesmo, né? Estamos aí, agora dia 13, agora vai completar 11 anos, amados, que eu estou sob uma cadeira de roda, né? Quando eu tinha 22 anos atrás, aleluia, sofri um acidente, aleluia, um cambalhota, né? E ali quebrou minha quarta coluna cervical, fiquei em frente a prédio, sem um movimento, até mesmo no dedo, não tinha os braços, eu não tinha, não conseguia segurar, nem de cofrono, nem levantar o braço, não conseguia, eu não conseguia nem balançar minha cabeça, mas o Deus Todo-Poderoso me ei! Glória de Deus, aleluia. Hoje eu sou um monte de glorificar Deus. Eu tenho minha própria rádio online para todo mundo ouvir e glorificar o nome santo do Senhor. Porque Deus, ele faz coisas grandes. Aleluia, louvado seja Deus, né? Eu senti movimentar, aleluia, a glória de Deus. O meu braço, todo mundo sozinho, com a glória de Deus. Eu consigo pular da minha cama para a cadeira de roda. É uma bênção, minha cama é bem grandona. Eu não sabia não fazer isso, agora eu faço. Deus é fiel, ele é poderoso, ele faz coisas grandes na nossa vida. Hoje eu levanto o braço, né? Só se toca por ele, não pode, né? Mas é só vitória, Deus é poderoso. Deus é muito louco, não é para completar o resto da obra. Porque está chegando o tempo, aleluia, de eu levantar, dar só o oração, no poder da oração, em nome de Jesus Cristo e nada mais. Amém? Aleluia, aleluia, muita oportunidade, em nome de Jesus. Glória a Jesus.